Nascido em Sobral, no Ceará, Francisco Marialva Montalverne Frota chegou ao Maranhão na década de 1970, já formado em Direito. Desde então, passou a exercer vários cargos no Estado. Em 1991, foi eleito e tomou posse na Academia Maranhense de Letras, onde ocupa a cadeira 29, cujo patrono é o ilustre alcantarense Felipe Franco de Sá. A iniciativa em homenageá-lo partiu do deputado César Pires, que, ao falar com a nossa reportagem, fez questão que o homenageado ficasse ao seu lado. Uma das mais justas homenagens que essa casa presta a alguém é essa que nós estamos prestando a Marialva. E o mais importante, Marialva, é que tudo isso foi prestado por unanimidade dos meus pares, quando da minha proposta, e eu não cheguei nem a ler o teu currículo. Disse apenas algumas palavras isoladas, algumas situações soltas, mas que era do meu coração. Né? Mas que tudo isso que eu estava dizendo ali é um rastro que tu construíste ao longo de tua história. Tu pavimentaste uma das histórias mais dignas de um cidadão cearense aqui no Maranhão. E me fez levar a isso. E eu honro hoje o meu nome como político de poder reconhecer todo esse talento seu aqui pela Casa Legislativa com a maior honraria que essa casa pode dar a um cidadão brasileiro. O advogado, economista e escritor Montalverne Frota recebeu a medalha Manuel Beckmann, maior honraria do Poder Legislativo maranhense. Muito agradecido ao deputado César Pires, o homenageado lembrou da figura libertária de Beckmann. Eu agradeço em primeiro lugar ao autor da proposta, que é o deputado César Pires, excelente reitor ao tempo em que eu fui diretor do curso de administração e do curso de formação de oficial. Receber a medalha Manuel Beckmann é uma honra fora do comum, porque Manuel Beckmann é um libertário de presença avassaladora na história do Maranhão. Foi sacrificado, foi traído, mas honra o Maranhão. O ex-deputado e imortal da Academia Maranhense de Letras, Joaquim Aiken, falou das qualidades de Montalverne Frota. Uma pessoa muito querida, muito respeitada, que contribuiu para a formação de centenas, milhares de jovens que cursaram a Universidade Estadual do Maranhão e foi colega de César lá, enquanto professor, enquanto reitor, e tem esse reconhecimento. Isso é muito importante para nós. Montalverne é nosso confrade da Academia Maranhense de Letras, nosso amigo. E o Maranhão, através de uma iniciativa do deputado César Pires, reconhece a importância que ele tem para o nosso Estado. Muitos amigos e colegas participaram da sessão solene. O presidente da Academia Maranhense de Ciências, Letras e Artes Militares destacou a homenagem ao colega. É uma homenagem importante porque o professor Marialva Montalverne Frota, ele como homem público desempenhou várias funções em vários cargos e mesmo sendo cearense de nascença, escolheu o Maranhão como sua terra natal. E é tanto que pelos relevantes serviços prestados junto à Polícia Militar, ele também faz parte da Academia Maranhense de Ciências, Letras e Artes Militares. Portanto, é uma homenagem muito justa e que nós viemos prestigiá-lo para tanto.